Ahora vamos a reaccionar a la canción de El Fantasma de la Ópera, que en realidad es una versión de Cris Morena, inspirada. Ella se inspira mucho en los musicales, ¿eh? En esta versión en portugués solamente hicieron el coro de la canción porque no querían hacer la canción entera, entonces solamente está el coro y el estribillo. Así que va. Ese fantasma tiemblo y te miro. Estás dentro mío. Abre, abre, entra, entra. Vuelve a estar esperando que la mimes y que vengas. Así que vamos a reaccionar juntos a Te miro y tiemblo de los protagonistas adultos. Eso, protagonista. Luz y Rafael o Andrés Ferala, Rafael Sanders, ahí tiene de palabras, y Romina Gaetani y Iván Espeche los marcan a ellos, le mandan el video también. Recientemente a gente assistiu filme que aparece ele, né? Que não é recente. De Luisana también. Sim. Aparece todo a ele. El fantasma y Luisana aparecen en la película Pipa de Netflix. Ahí la buscan si los quieren ver cómo están en la actualidad. Ahora vamos a reaccionar a esta canción romántica de los protagonistas. Te miro y tiemblo. Yo te vejo y tremo. Tiemblo, temblar es tremer. Y también vos dejar un link de un cover que a gente fez de esa música, ¿no? Ao vivo no teatro. Eu que faço o contar. Bem cigana, né? Bem cigana dark. Ela é linda, ela parece a uma atriz brasileira, a Flávia Avanelli, eu acho. É, bem parecida. Ela é cantora mesmo, né? Como você falou? Ela canta, sim, ela canta. Ela canta, mas é mais atriz, né? Mas não gostei da voz que colocou para Rafael, parece um cantor de ópera, sabe? Como demais. Acho que sim. É que não combina com a colocar, fazer a dublagem dela. Não combina, não casa. É demais essa cena. Eu acho que o ator fingiu uma voz que não era... Forçada. Sabe o que parece? Tipo, uma pessoa cantando sertanejo e outra cantando funk. Então. Por, pelo mesmo não fizeram a música inteira. Fizeram só o coro. E é a música mais comprida de Chiquititas, deve durar como 5 minutos. Mas o clipe está muito bonito. Eu gosto do clipe, mas é decepcionante você ver a versão original com uma cantora profissional, aí você vê essa mistura aí de dois ritmos diferentes, ele cantando uma tonalidade, sei lá, tipo ópera, ela mais... Mas o clipe parece que é bom, bem sim, legal, sim, eu gostei sim. Do estilo, meio dark, assim, meio tal. Mas é bom mesmo. Eu vou ver, é porque essa música eu não lembro de ter visto ela na versão original, assim. É que não tinha só isso, não fizeram mais. Não, mas ela tem um espanhol. Sim, claro. Sim. Essa eu não lembro, mas eu vou procurar pra assistir. Mas é isso aí. É isso. Aí vocês falam se preferem a Rafael Sanders, a André Ferala. E qual fantasma qual é o seu fantasma preferido? Esse ou o primeiro fantasma que é com o Matheus Carrielli, eu acho?
que é o nosso primeiro fantasma, o nosso fantasma BR, né? Porque em Brasil, o fantasma foi incluído na segunda temporada de Chiquititas. Sim, que era o Brasil, no ano 98. Em cambio, na Argentina, foi para o ano 2000, a la sexta temporada. A Cris se inspirou na versão do fantasma brasileiro, que ela mesma criou. É, e nunca, o fantasma nunca encontra ao filho. Tiene una canción también del hijo perdido. Sí. Que no tiene clip, ¿no? Okay. Más, o fantasma, en la séptima temporada, sale de la novela y va a ir a procurar a Ofelio en otro país, ¿sabe? Como que. Es que extraño. No, nunca saben quién es Ofelio, no acontece nada con eso. De un final feliz. Tipo, parece que ella colocó ali porque precisaba de un protagonista. Y después tiró de nada. Tiró de nada. Por eso que sale en la sexta temporada, no tiene continuidad de Boa. Não faz sentido as coisas que acontecem mais. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da música do Fantasma. Temiro e Tiempo. Te vejo e tremo. Eu gosto bastante desse casal. Acho que é um casal bem bacana. Deixa nos comentários se vocês gostaram desse casal. Qual é o seu casal preferido também em todas as temporadas. Se inscreve, deixa seu like, nos segue nas redes. Siga o Universo Chiquititas também. E até o próximo vídeo. Temiro e Tiempo. Tchau, tchau.